Olá, amigos da Conect TV, do Algarve. Estamos recebendo agora o prefeito de Florianópolis, capital do estado de Santa Catarina, Topazio Neto. Muito obrigado pela presença, viu, prefeito? Muito obrigado pelo convite. Prefeito, fala um pouquinho para o nosso público de Portugal. Apresente Florianópolis para esse pessoal de Portugal. Bom, Florianópolis é uma cidade que tem 351 anos. E há 275 anos atrás recebeu o primeiro grupo de casais vindo dos Açores. Então a nossa ocupação da ilha basicamente foi feita por povo que veio dos Açores, foram mais de 5 mil casais há 275 anos atrás, que nos deram um pouco desse jeito português de ser aqui no sul do Brasil. É a capital do estado de Santa Catarina, nós somos em 540 mil habitantes, a maior parte da cidade fica numa ilha, chamada Ilha de Santa Catarina, e a nossa economia, ela vem muito do turismo e principalmente do setor de tecnologia. Maravilha, o senhor falou agora do setor de tecnologia. Florianópolis hoje recebeu um prêmio e outro Sim. prêmio de destaque pelo projeto. Explica um pouquinho para o nosso público o que se trata esse projeto. Bom, nós recebemos dois prêmios, um pela gerenciamento e a gestão de resíduos do lixo da cidade, e o outro, que tem a ver com tecnologia, chama-se Floripa Mais Tech. É um programa da prefeitura que tem por objetivo a formação de mão de obra, que eu costumo dizer que é a formação de novos profissionais, porque na área da tecnologia é menos mão de obra e mais inteligência aplicada, onde nós levamos para as escolas municipais, para jovens a partir de 14 anos, todo o conhecimento para que ele possa se formar no futuro um desenvolvedor de software, mas também para pessoas que estão em outras profissões e queiram, como nós chamamos no Brasil, pivotar a sua carreira, sair de uma carreira já consolidada e vir para a carreira de tecnologia. Por que é importante isso? Porque Florianópolis é a cidade brasileira que proporcionalmente mais tem startups por habitantes do Brasil. Temos um grupo muito grande de empresas de tecnologia e a carência de novos profissionais é sentida na cidade. E a prefeitura então entra para animar esse ecossistema e fazer com que as pessoas se interessem ainda mais pelo setor de tecnologia a ponto de buscar essa profissão. Em Portugal tem um movimento que a gente chama de nômades digitais. Sim. Nós estamos recebendo as pessoas que trabalham em home office, vivem em Portugal por causa da qualidade de vida. Florianópolis é belíssima, sim, tem praias. Sim. Existe esse movimento também em Florianópolis? Existe. Florianópolis, a exemplo de Portugal, tem um ambiente muito acolhedor, a cidade é muito boa para se morar. É o maior índice de desenvolvimento humano das capitais brasileiras, a cidade mais segura do Brasil, que faz com que boa parte dos nômades digitais venham morar em Floripa e trabalhem em Florianópolis ou para o mundo inteiro. Eu até falei de Floripa e para os amigos portugueses, Floripa é um jeito carinhoso de chamar a cidade. A cidade chama-se Florianópolis, mas muita gente conhece por Floripa. É igual os nossos amigos portugueses, a gente chama de Portuga de uma maneira carinhosa de se relacionar com os nossos amigos portugueses. É. Prefeito, já indo para o final, queria que o senhor falasse desse projeto de lixo da Sim. cidade. O lixo é um grande desafio das cidades. Como é que Florianópolis está trabalhando essa questão? Bom, o lixo é um grande desafio das cidades. A gente trabalha isso em diversas vertentes. Primeiro na educação ambiental nas escolas, para que a reciclagem e a separação do lixo seja uma coisa permanente a partir das crianças. Segundo, o índice de reciclagem, hoje a gente consegue reciclar perto de 13% dos resíduos totais da cidade. Já tem um destino para reciclagem. Para ter uma ideia, nós temos um grande programa de reciclagem de vidros, garrafas de cerveja, onde nós já conseguimos reciclar perto de 70% do consumo que nós temos de garrafas de cerveja na cidade, em pontos especiais de coleta. E de forma mais inovadora, nós separamos o lixo orgânico, que é aquele resto de comida, o resto de folhas verdes, em muitos bairros da cidade, esse resíduo orgânico vai para pessoas que têm áreas para compostagem, transformam isso em adubo orgânico e nós remuneramos essas pessoas que fazem essa compostagem. Então, com isso, nós estamos tirando muito volume de resíduos que iriam para os aterros sanitários e que não estão indo porque nós estamos dando outra destinação.
Maravilha. Estava passeando aqui com o prefeito pelos corredores, toda hora ele era abordado. Ele é muito querido, tem um grande volume de seguidores nas redes sociais, né, prefeito? É mais fácil conversar com o povo? Eu penso que modernamente qualquer gestor público tem que ter uma interlocução permanente com o cidadão que mora na sua cidade ou aquele que se interessa pela administração pública. E as redes sociais é um grande caminho para isso. Então, de fato, a gente faz um trabalho forte, principalmente no Instagram e no TikTok. Lá no Instagram, para quem quiser ver o meu trabalho, chama Topazio Floripa, arroba Topazio Floripa, é o endereço do prefeito Florianópolis no Instagram. E eu tenho muitos seguidores que me procuram, me mandam mensagem e que gostam desse jeito de você prestar conta da administração municipal de uma forma que as pessoas estão acostumadas a ver hoje em dia, né? Maravilha, prefeito, obrigado pela presença. Obrigado pela oportunidade. Nosso convite, e sucesso, boa sorte, sucesso. Muito bom, eu acho que em breve nós vamos ter uma linha direta da TAP entre Lisboa e Florianópolis. Aí sim. E aí vai ser uma oportunidade para os nossos colegas e amigos portugueses nos visitarem através de um voo direto. Maravilha, obrigado, viu? Um abraço a todos.